conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, a belíssima tradição que consagra a Nossa Senhora o mês de maio ilumina a devoção popular e põe em nosso coração e em nossa boca uma oração. Ave Maria, cheia de graça, alegra-te cheia de graça. A alegria desceu do céu e entrou em tua casa, tu que és a causa de nossa alegria. Nós te saudamos, Virgem Maria, porque és o vaso precioso escolhido por Deus para que a graça manifestasse toda a sua força quando o Filho Eterno do Pai se encarnou em teu seio puríssimo. Obrigado, porque teu exemplo provoca em nós o abandono de todo o rastro deixado pelo pecado em nossas intenções e desejos. Cheia de graça, intercede junto de Deus por nós, para que exista em nosso coração o horror ao pecado e à maldade. Faze-nos apaixonados pelo bem e pela virtude. O Senhor está contigo. Ressoe em teu coração, Virgem Maria, esta saudação, para que digas e com teu espírito a saudação do anjo. A força de Deus é o significado do nome Gabriel. Manifestou-se a ti no silêncio potente da casa de Nazaré. De fato, Deus não é rumoroso, age na serenidade e na calma. Na serenidade está a salvação. Na calma e na confiança está a força, diz o profeta Isaías. No meio do reboliço de nossa vida tão agitada, queremos estar contigo, Maria. Acolhe-nos, Mãe querida, em teu regaço de amor, que recebe a palavra eterna do Pai, que quer fazer-se carne em teu ventre para a salvação do mundo. Bendita és tu entre as mulheres. Nosso mundo clama por mulheres benditas. Benditas na escolha que Deus fez delas, para serem sinal de ternura tão esquecida em nosso tempo. Bendita Maria, porque trazes em ti e contigo todas as grandes figuras do Antigo Testamento e estás na frente de uma imensa multidão, mulheres santas, mártires, viúvas, virgens, mulheres preservadas da maldade, e outras muitas convertidas admiravelmente. Bendita és tu por seres feminina, sem seres partidária de qualquer grupo ideológico. Tu és simplesmente Maria. Maria bendita, bem-aventurada, feliz. Com todas as gerações de cristãos, também nós te proclamamos bendita. Bendito é o fruto do teu ventre. Tu que és mãe abençoada, nos conduzes ao teu filho Jesus. Bendita a maternidade do corpo e a maternidade espiritual, com a qual te enriqueceste e nos envolves a todos, para experimentarmos a alegria de sermos também teus filhos, como teu filho amado assim desejou do alto do trono da cruz. Tu nos recebeste com amor. Mulher, eis o teu filho. Depois, eis a tua mãe. A partir daquela hora, todos os discípulos de teu filho te acolhemos naquilo que é nosso e nos alegramos porque disseste corajosamente teu segundo sim
aos pés da cruz. Quando as dores do crucificado partejaram a igreja da qual te fizeste mãe e mestra. Desde a anunciação, tu nos fazes encontrar Jesus. Por isso este nome bendito se torna a palavra mais forte que pronunciamos, levados pelo anjo e por Isabel a dizer Jesus, pois fora dele não há salvação. Como mereço que a mãe do meu Senhor me venha visitar? Infinito abismo e infinita proximidade. O Filho Eterno chegou à casa de Isabel e Zacarias, na mais bela de todas as procissões, iniciada em Nazaré para chegar às alturas das montanhas de Judá. Queremos estar perto de ti e te agradecemos, Maria. Mais do que Isabel, sabemos ser indignos de receber a mãe do nosso Senhor e aquele que ela traz no seu ventre. No entanto, sabemos ser altamente consolador estar aqui em tua presença, ó Mãe do Senhor. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Fazemos pública a nossa confissão, Mãe admirável e amável. Suplicamos, gemendo e chorando, por muitas vezes, são mesmo de lágrimas os vales da vida que percorremos. Queremos trazer ao teu colo de amor todas as necessidades de nosso tempo. Cuida das mães, seja qual for a situação em que se encontrem. Pede ao Senhor por elas, para que se alegrem na geração e na educação de seus filhos. Confia-lhes, Mãe da Igreja, muitas responsabilidades na Igreja doméstica que é o lar. Que por tua intercessão e oração fervorosa, elas sejam mulheres alegres e não abatidas. Mães felizes com seus filhos, quais rebentos de oliveira. Agora e na hora de nossa morte. Maria, Mãe de Deus, a oração da Igreja que ecoa as palavras da Escritura, tomadas na primeira parte da oração, falam de tua missão. Sabemos que estás sempre perto, que não te escandalizas por sermos pecadores. Antes, sabemos que tuas mãos de Mãe da Misericórdia nos acompanham hoje e nos conduzirão, temos certeza, à casa do Pai. Não precisamos de mais nada, pois isso nos basta para percorrermos juntos as casas de nossos irmãos e irmãs, tantas vezes machucados pelas enfermidades e fraquezas. Conduze-nos, Mãe Maria, ao teu Filho Jesus. Irmãos e irmãs, vai agora à Sagrada Família Jesus Maria José, a súplica que sugiro seja rezada em família neste domingo, dedicado às mães. Jesus Maria e José, em vós contemplamos o esplendor do verdadeiro amor. Confiantes a vós nos consagramos. Sagrada Família de Nazaré, tornai também as nossas famílias lugares de comunhão e cenáculos de oração, autênticas escolas do Evangelho e pequenas igrejas domésticas. Sagrada Família de Nazaré, que nunca mais haja nas famílias episódios de violência, de fechamento e divisão. E quem tiver sido ferido ou escandalizado, seja rapidamente consolado e curado. Sagrada Família de Nazaré, fazei que todos nos tornemos conscientes
do caráter sagrado e inviolável da família, da sua beleza no projeto de Deus. Jesus, Maria e José, ouvi-nos e acolhei a nossa súplica. Amém. Esta oração é feita pelo Papa Francisco. E nós a trazemos para que nos preparemos ao Dia das Mães. E vivamos juntos este mês de maio, dedicado a Nossa Senhora. Permaneça conosco, daqui a pouco estamos de volta. Conversa com meu povo. Caríssimo irmão, caríssima irmã, nós tomamos a primeira parte do programa deste sábado para conversar com Nossa Senhora, preparando-nos para tantas coisas que acontecem neste mês de maio. O segundo domingo de maio é escolhido como o Dia das Mães por causa de ser o mês de Maria. É por causa de Nossa Senhora. Aqui em nossa arquidiocese, nós temos ao final do mês uma semana de devoção mariana com a descida da imagem do Glória na Basílica, dias intensos de oração, de comemoração da elevação da Basílica a Santuário Arquidiocesano da Devoção Mariana, a coroação de Nossa Senhora. Temos também a apresentação do cartaz do Círio de 2016. E multiplicam-se em nossas paróquias tantas devoções. Durante esses dias, a paróquia Nossa Senhora de Fátima realiza a peregrinação da imagem de Nossa Senhora de Fátima por tantos locais em nossa cidade. No dia 12 de maio, a belíssima e tradicional procissão das velas, com aquela multidão que participa. E a paróquia de Fátima se torna, durante esses dias, um centro impressionante de peregrinação. Também a paróquia de Nossa Senhora de Fátima, na Agulha, em Quaraci, que celebra a festividade de sua padroeira. Nesses dias, Dom Irineu fez a dedicação do altar da paróquia Nossa Senhora de Fátima em Quaraci. Dessa forma, nós valorizamos todas as manifestações de devoção e carinho do povo de Deus com Nossa Senhora durante este período do mês de maio, e queremos olhar para a Virgem Maria, acolhendo-a como modelo, como intercessora, como presença de Mãe da Igreja. É assim que nós olhamos para Nossa Senhora. E agora vamos às perguntas que várias pessoas nos enviaram. A primeira é de Luiz Sérgio Júnior, do bairro Valdecans. O abraço da paz durante a celebração eucarística é antilitúrgico? De forma alguma, Luiz Sérgio. O abraço da paz é parte integrante da celebração litúrgica. Na história da liturgia, já foi feito no início da missa, antes de começar a liturgia eucarística, até ficar nesse lugar muito próprio, muito bonito, antes de receber Jesus na Eucaristia, nós manifestamos a caridade uns aos outros com o abraço da paz. Não é obrigatório fazê-lo em todas as santas missas, todos os dias. Eu costumo fazer uma coisa quando vou às paróquias para as crismas, colocar o abraço da paz no final, para que eu, que já desejei a paz a cada pessoa que recebe o sacramento da crisma, estimule as pessoas, especialmente os padrinhos e madrinhas, a cumprimentarem os seus afilhados ao final da Santa Missa. Também isso é possível. Mas de forma alguma poderíamos dizer que o abraço da paz seria antilitúrgico. Ao contrário, faz parte integrante da liturgia católica. Caroline Aguiar, do bairro Telégrafo. O Papa Francisco falou que o cristão deve se envolver com a política
Qual a recomendação da Igreja para as eleições deste ano? Um padre pode se candidatar? A Igreja apoia algum candidato? Como podemos agir diante de tanta corrupção e falta de moral? Caroline, são muitas perguntas juntas. Vamos lá. O Papa falou que o cristão deve se envolver com a política. É verdade. Nós precisamos ter pessoas que se envolvam retamente, com seriedade. Nós precisamos de ter cristãos que desejem entrar para a atividade política, ainda que seja, infelizmente, uma atividade de risco, onde as pessoas com muita facilidade se corrompem. Mas na história da nossa cidade, também do nosso país, nós temos muitas pessoas de extrema dignidade envolvidas com a política e que procuram viver a própria fé, dando testemunho também nessa atividade importante que é a política. É bom nós estarmos atentos, porque quando chega a época de eleições, aparecem várias pessoas que se candidatam ou postulam a candidatura e nos procuram, procuram os padres, procuram os bispos. Olha, se o senhor nos apoiar, eu vou conseguir tal coisa para a Igreja. Com delicadeza, com caridade, mas eu procuro dizer às pessoas que eu não desejo fazer um lobby para a Igreja. Se outros grupos religiosos trabalham assim, nós sabemos que não é esta a perspectiva da Igreja. A Igreja Católica tem uma outra perspectiva. Nós é que temos que dar alguma coisa para a política, para o Estado, levar os valores do Evangelho. Uma pessoa que, porventura, viesse fazer promessas, entre aspas, né, de espaços, de terreno, de verbas para a Igreja Católica, essa pessoa não deveria contar com o nosso apoio. Mas na hora que eu descubro um cristão que quer viver efetivamente a sua fé e dar testemunho e defender os valores da vida, da retidão, da dignidade da vida humana, que a pergunta que você fez, Caroline, diante de tanta corrupção e falta de moral, começar a ser diferentes. Pessoas que queiram ser diferentes, nós precisamos disso. A Igreja vai ter algum candidato? Não. Não é o nosso papel fazer isso. Nós vamos oferecer, se Deus quiser, nosso pessoal da Pastoral Social vai preparar algumas orientações para que as pessoas saibam fazer a sua escolha. Mas vocês nunca me ouvirão dizer em público, em qualquer lugar, votem em tal candidato, de forma alguma. Depois, uma pergunta delicada. Um padre pode se candidatar? Todas as candidaturas de sacerdotes acabam sendo desastrosas. Alguns anos atrás, correu um boato na cidade que algum padre seria convidado a se candidatar. Na reunião do clero, eu avisei aos padres, aqui na Arquidiocese de Belém, se algum sacerdote vier me consultar sobre essa possibilidade, só pela consulta já estará suspenso de ordens. E a Santa Sé deu uma orientação que nós passamos a todos os bispos, que um sacerdote que se candidatar e ganhar um cargo político tem que deixar o ministério sacerdotal. Este é o lugar para os leigos e não para os padres. Os padres têm muita coisa para fazer e não podem ocupar o espaço de vocês, irmãos e irmãs leigos, que podem e devem atuar no campo da política, dos sindicatos, da ação social e daí por diante. Sandra Pinheiro da Pedreira, como podemos entender a violência do Estado Islâmico e principalmente voltadas contra nós católicos? Não podemos entender. Quando nós conversamos com pessoas da religião muçulmana, mais lúcidas, mais centradas, até observam que uma das aclamações, uma das invocações que fazem a respeito de Deus, e o Deus único, porque eles são também filhos de Abraão,
uma das invocações que eles fazem é chamar a Deus de misericordioso. O Estado Islâmico é um grupo de pessoas fanáticas. E ali, nós sabemos a dor terrível que isso está gerando naquele ambiente ali do Oriente Médio. Rezamos a Deus para que haja lucidez, que se consiga diminuir a força, o peso desse chamado Estado Islâmico. Verena Castro, de Belém. Já estão definidas as cidades da Amazônia por onde o Congresso Eucarístico passará? Certamente, Verena está perguntando sobre a procissão eucarística fluvial, que começará em Manaus, depois passará por Parintins e por Itacoatiara, depois Parintins, Óbidos, Santarém, Gurupá, e depois vai chegar através de Ponta de Pedras e chegar até Belém. Então são essas as cidades pelas quais a procissão eucarística fluvial passará antes de chegar a Belém, na quarta-feira da semana do Congresso Eucarístico Nacional, no dia 17 de agosto. Carlos Costa, da Cidade Nova. O que devo fazer para ajudar como voluntário no Congresso? Pode ligar para 3215-7001 ou então entrar no site do Congresso Eucarístico Nacional, CEN 2016, e ali fazer a inscrição como voluntário. Nós precisaremos de muitas pessoas, já temos muita gente que se inscreve. As pessoas estão perguntando, mas o que é que eu vou fazer? Aguarde um pouquinho, porque daqui um pouco nós vamos poder explicar. Ah, seu trabalho de voluntário vai ser no dia do início do congresso acolher as pessoas, outra pessoa vai trabalhar como voluntário orientando lá no Mangueirão ou lá no portal da Amazônia ou na catedral e daí por diante. Aguarde um pouquinho porque a orientação será dada oportunamente, mas é hora de fazer a inscrição. Maria de Lourdes Sampaio, aqui de Belém. Perdi o programa que o senhor falou sobre o tema do congresso. Poderia dizer de novo? O tema do congresso foi uma bela inspiração numa reunião do Conselho Presbiteral, uma inspiração que nosso senhor mandou a Monsenhor Cid, que é o nosso vigário-geral para a pastoral e pároco de Nossa Senhora de Fátima. Ele sugeriu que o tema do congresso fosse Eucaristia e Partilha na Amazônia Missionária. E procuramos desenvolver esse tema, escolhemos um lema, eles o reconheceram no Partir do Pão, lá do episódio dos discípulos de Emaús. Nós queremos ajudar a nós que vivemos na Amazônia a entender que nós somos chamados à missão, e da Eucaristia nasce a missão. Nós entendemos que o Brasil todo poderá perceber que a Amazônia não é só missionada, mas ela tem muito a oferecer para o Brasil e para a Igreja. Tema do Congresso Eucarístico, Eucaristia e Partilha na Amazônia Missionária. Lema do Congresso Eucarístico, eles o reconheceram no Partir do Pão. Desça sobre todos a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, e permaneça para sempre. Amém.